Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Aqui é o Franz, galera, é o seguinte, mais um vídeo antes de vir de vocês pra vocês. Hoje é dia 16/8, rapaziada, e nesse vídeo aqui eu vou estar mostrando pra vocês alguns personagens que não são bônus dessa vez aqui, na Sand número 31, tá? E no caso, você pode estar usando esse personagem pra estar pegando as recompensas, né? As primeiras recompensas lá que a Sand te dá. No caso, tem os tics de são, tem os cristal de upar as cartas, né? E mais o chakra, que ajuda demais a conta, você tá ligado, né? O quanto que o chakra faz falta de vez em quando. E mais a Mei também, né, mano? A Mei, a Sand no bicho, beleza? Com esses personagens aqui, eu creio que você vai conseguir pegar pelo menos a recompensa principal. Pelo menos até a Ninja Tu da Mei, né? No caso, é 8 milhões ali. É, lembrando que não vai fazer milagre, tá, galera? Vou adiantando pra vocês aí que quando você tem personagem bônus, mano, é complicado, véio. Ah, é? Geralmente a galera rala que nem um jumento mesmo, velho. É normal isso daí. Mas antes de começar aqui, né, queria agradecer a galera aí, ó, pelos 40k, mano. É o louco, galera. Muito obrigado pela força, ó. Mais uma vez agradecendo vocês aí, porque, cara, na moral, a força que vocês dão aqui no canal, hein, olha, é excepcional, mano. Não tem como nem falar nada, falar a verdade pra vocês, mano. E eu queria agradecer também o senhor Izanami, né, e o senhor Kyoki, que fizeram o banner do canal aí. Ficou top demais. Eu de Madarinho, de Zossan, hein? E mais o perfil, né, que o Izanami fez aí, eu de Pen, mano. Tem eu de Madarinho, eu de Pen, fio, pra você ver. Os caras fizeram, nossa, muito obrigado, Izanami, na moral mesmo. Izanami e Kyoki, vocês são top demais. E muito obrigado a galera aí que compartilha o conteúdo, que ajuda aí, beleza? Sempre aí, ó, dando uma força maravilhosa pra nós, pela presença. Eu tenho que agradecer pela presença também, né, de cada um aí. Agora a parte de simulação, mano, começar a mostrar esse personagem aí, mano. Lembrando que é perigoso morrer aqui ainda, tá? Não me diga! O que nós temos que começar fazendo aqui é analisando a Sand, tá? Como você vai usar personagem que não é bônus, você tem que analisar qual que são as fraquezas do boss, tá? No caso, pra descobrir, é só vir aqui na Sand mesmo, né? Clicando na Sand aqui, ó. Surprise Attack Mission, você vem em regras, tá ligado? Aí nas regras você some lá pra baixo, mano. Vai lá pra baixo, lá, cadê? Papapá, papapá, beleza. Aí você pode ver aqui que tá com menos 30% em land, né? Que é o vermelhinho. Menos 30% em impact e menos 20% em aniquilação, tá? Que é o roxinho azulzinho aqui, ó. E o amarelinho é o impact. É, por que que tem que reparar nisso, mano? Porque aqui tá falando aonde que é a resistência, aonde que a resistência tá baixada, tá ligado? No caso aqui ele tá com menos 30% de resistência em land, que é o vermelhinho, entendeu? Então você tem que pegar personagem que basicamente tem as ults dessas cores aqui, tá? Que são as naturezas do Jutsu aí. E tá focando, tipo, colocar o máximo de ataque nesse personagem e o máximo de poder nessas naturezas, porque ele vai estar dando mais dano, beleza? Então basicamente é isso que vocês têm que estar procurando ver aí certinho. Lembrando que vocês podem estar pegando as recompensas, né, mano? Usando esse personagem que eu vou mostrar pra vocês aqui. Pelo menos até a recompensa aqui de 8 milhões, tá? Que já não é tanto, tá? 8 milhões 325 aqui. Que é a Tu da Mei, né, mano? A pituquinha dela, tá ligado? Os caras é foda, mano. É a pituquinha dela ali, tem um sapo sintetizar aqui pra cima, tem esses cristal aqui, né, que ajuda você a upar a carta. Muito chakra, tá? Tem 8 milhões de pontos, você consegue muito chakra já. Não vale a pena deixar a Sam passar sem pegar esse chakra aqui, velho, porque isso que é importante demais pra conta. Principalmente pra quem é iniciante, tá? Aí tem a 4 estrelas da Mei aqui, né, o kit dela completo, com 8 milhões você já pega o kit dela completo, tá? Mais sapo sintetizar juntos, mais uma defesa pra você colocar na tua base. Tem mais coisa interessante aqui, né, que são os fragmentos da Mei também, né, que você consegue pegar todos aqui já. Os 650 que você precisa. E mais a Shinobit, né, mano? Que elas dão com 277.500 de ponto. Se você usar o personagem que eu mostrar pra vocês, na primeira partida você vai conseguir, mano. Mesmo não sendo personagem bônus, tá? E, mais uma vez, lembrando que é difícil, mano. Sem personagem bônus, pra você competir com os caras lá, é complicado. Lembrando que essa recompensa aqui é tipo recompensa rápida. Você bateu a pontuação ali, vamos supor que você jogou uma partida e conseguiu 500 mil. Aí, essa recompensa aqui vai cair aqui na hora, tá ligado? Diferente dessa recompensa de rank aqui, que é só no final da ação que você consegue tá pegando as recompensas daqui, entendeu? No caso, eu tô dos 2.500 até os 5.000. Vou pegar duas ultimates da Mei, mais uma da Shizune, mais 3-4 estrelas aí da Mei pra tá sintetizando aí, né, no caso, e mais sapinho de sintetizar. Mas pra galera que não tem personagem bônus, é melhor focar só nessa parte aqui, tá? É bem tranquilo, então vamos entrar lá, né, pra arrumar o personagem aqui. O primeiro personagem aqui que nós preparamos aí, né, só alegria. Ó, queria agradecer também o senhor Iguro Obanai, tá? Porque ele deu uma ajuda pra nós nessa parte aí, comentando lá no YouTube também, né? Aí, no caso, eu peguei o Sasuke MS como primeiro personagem, graças ao comentário dele, tá? Então vamos vir aqui no Sasuke MS pra nós arrumar ele. Beleza. Eu vou deixar o kit dele completo, do jeito que tá aqui. A única diferença é que eu vou estar colocando mais ataque nele, né? Só a carta de ataque. Vou filtrar aqui por Ultimate, tá? Ultimate Jutsu aqui e ataque. Aí no caso eu vou colocar tipo, principalmente as cartas dele, né, que vai dar mais poder pra ele. Eu tenho 3 cartas de ataque dele aqui. O resto pode ser do Naruto, tá? Naruto mesmo aqui, ó. Lembrando que carta de ataque é essas que são vermelhinhas aqui em cima, tá? Bem tranquilinho. Aí, ó. Foi pra 142 mil aqui agora, né? No caso, o poder não é muito importante nessa parte não, né? Eu tô esquecendo de fazer pra vocês. Agora, o que que é o ideal aqui, galera?
Vocês lembram lá que o vermelho, o amarelo e o azulzinho estavam com resistência baixa, né? Se você clicar na ultimate do Sasuke, vocês podem ver que ela é vermelha, tá ligado? Nesse caso aqui, eu vou estar focando a dar mais poder pra essa natureza aqui, que é o Land. Beleza? Então vem aqui. Eu vou colocar essa Tu aqui e mais essa Tuzinha aqui também, né? Que dá mais um pouquinho de Land que eu fiz aí. Essa Ninja Tu você pode fazer na Factory, beleza? Esse pergaminho aqui. Beleza. Aí no caso ele ficou desse jeito aqui, tá? Acho que eu vou até tirar esse aqui, mano. Vai ser até melhor pra mim. Vou colocar mais Land nele. Mais Land aqui. Beleza. É basicamente o primeiro personagem que eu vou usar, o Sasuke. Agora partiu lá pra Sam, que eu tenho outra coisa pra explicar pra vocês, que é coisa muito importante, mano. Quando você vai criar aqui, quando não é personagem bônus, o ideal pra vocês aí, né? No caso, ele é criar no Expert. Porque o boss, ele não é tão apelão a ponto de dar um golpe, não sei, matar, tá? Então o ideal é ser... jogar no Expert, mas o Master tem mais vida, ele vai te dar mais pontos, você der dano contínuo nele. Errado, mano. A galera que tá achando isso, não é isso, tá ligado? Se você jogar no Expert, você vai estar conseguindo, você der dano contínuo, um skill de dano contínuo ali, você vai estar conseguindo 10 mil ali a cada 2 segundos, se eu não me engano, né? 1 ou 2 segundos. E no Master, você vai estar conseguindo a mesma coisa. Tipo assim, no Expert, ele varia de acordo com a quantidade de vida que o boss tem. No Master, é a mesma coisa, só que porém, eles fizeram de uma forma que você pode estar pegando menos pontos. Senão, se fosse pegar por porcentagem, pela quantidade de vida do boss, se você pegasse um boss e mirasse, você ia ganhar muito ponto, mano. Eles dão um jeito de equilibrar, né? Pra galera não ficar muito apelão nesse caso aí. A não ser se você pegar um boss miragem, mas aí se for com um personagem que não é bônus, você vai tomar um tapa e vai morrer, entendeu? Aí no caso nem compensa correr esse risco, né? Então vamos entrar no Expert aqui, vou estar criando aqui no caso, né? Beleza, solinho, né? Vamos lá. Aí galera, no caso ele não é personagem bônus, mas mesmo assim ele tá com poder um pouco aumentado, ligado? Eles aumentam um pouquinho o ataque dele aqui, né? Tá com 18.450 agora. Vou mostrar pra vocês o desempenho dele aqui contra o boss, né? Partiu. Pode ver que arrancou um pouquinho até que legal, mano. E o dano contínuo vai comer na vida do cara, tá vendo? Que essa skill aqui, ó, dá dano contínuo. Mas mesmo sendo boss level 39, se eu não me engano, né? Tem que tomar muito cuidado, não precisa tomar o hit dele e tomar na orelha. Agora é só esperar, tipo assim, o dano contínuo acabou, vou lá e dou a skill de novo, tá? Mas no caso, o ideal é que eu possa ir abaixando a defesa dele com a Materaço, né? E soltando a flash, porque a flash também é land, você pode ver que arranca até um pouquinho legal, mano. O Sasuke foi legal jogar com ele aqui, velho. Olha pra você ver, ó. A flechinha arranca até um dano legal, velho. Que vamos abaixar de novo. Beleza. Vem pra frente, olha lá. Olha lá, velho. Vai brincando, a flash arrancando tudo isso, mano. Lembrando que a flash também é land, por isso tá dando esse dano aí, velho. É aquela natureza vermelhinha lá. Tô aqui, errei, né? Pelo amor de Deus, hein, Sasuke. Dá dano contínuo ele aqui. Tem que tomar muito cuidado pra você não tomar um tapa dele errado, velho. Sério mesmo. Baixa minha defesa ali. Juntar de novo. Beleza, arrancou um pouco que tá legal. Lembrando que os dois Susanoo que ele usa aqui, né? Que é a espadada aqui, de amaterasu e a flecha, são em frame, né? Você não toma dano enquanto você tá usando eles. Ele ajuda bastante o Sasuke, mano. Sério mesmo. Beleza. Ele não arrancou muito porque a defesa não tá baixa. Eu tenho que tentar guardar um pouquinho de chakra também, né? Pra me lutar mais duas vezes, velho. Isso é o problema também, né, cara? Esse negócio de chakra aí é complicado, né? Beleza. Agora é só fazer hora aqui e esperar o carregar, mano. É o jeito. A few moments later. Nossa, vou quebrar a tua cara, mano. Mas um pouquinho eu morro aqui, velho. Brincadeira, se mandaram também. Meu cara não dá sossego. Beleza. Por favor. Cuidado. Sai. Cagão. Beleza, a minha sorte foi que ele caiu ali, galera. Não tinha tomado uma na orelha ali, velho. Nossa, eu tô com 1 de vida, cara. O negócio é só guardar aqui agora e esperar, né? Carregar o ult novo. Só colocar nesse esqueminha de ficar pulando que nem um tonto ali. Vou esperar mais um pouquinho, né? Pra não ter perigo de matar eu. 3, 2, acho que aqui já dá. 1, beleza. Aí arrancou mais um realinho dele. Uai, quase que deu um tapa ali em mim ainda, velho. Arrancou uma barra de vida dele um pouquinho, né? Mas já é um pouquinho lá, né, mano? 950 mil, tá? 150 mil de levinho, lembrando que agora vai melhorando, mano. Os personagens que estão melhorzinhos eu deixei pra depois, beleza? Você é o bichão mesmo, hein, doido? Aí, galera, o segundo personagem que eu separei pra vocês é o Naruto Hokage, tá? Ele é land também, vermelhinho aqui. E já tá pronto, tá? Sentei carta de ataque nele de novo. E deixei essa aqui que ajuda, né, num pouquinho. No caso, ele diminui a resistência a land e a release. E vai ajudar um pouco também no dano da ultimate, tá? Então, partiu lá. Ué,
Quase minha barra? Não, menos, né, mano? Uns 30% da barra dele. Tá bom, cara. Lembrando que esse boss aqui é level 39, 5 milhões e 700 mil de vida. Agora é só enrolar de novo e esperar o ultizinho carregar e ir abaixando a resistência dele, mano. Mas é bem perigoso, tá? Aí, beleza, que né, já pode ir abaixando a resistência dele de novo. E já vamos lutar, né, velho? Tome. Aí, no caso, quando dá o crítico, arranca até um pouquinho mais, né? Só o filé. Vai sem vergonha, mano. Então, muito cuidado com esse Madara aí, velho. O cara começa e não para, velho. E o ruim desse frame Naruto aqui, parece que é só no começo, tá ligado? Mesmo se, tipo, se você tá no frame como forma de Kurama, se ele der um golpe um pouquinho depois, já pega você, velho. É um, sei lá, que é isso aqui, velho. Isso é um bug, tá ligado? Já vamos baixando aqui, né? Apelou. Tome. Beleza, toma. Só alegria, deitou. Só o filé, vou dar um ruim nele aqui de leve. Tô fazendo uma gracinha. Mentira. Sai de perto, mano. É perigoso, velho. Se ele começar a bater, não para. Aí, Madarinha, toma. Baixando de novo aqui. Beleza. Tome. Ó, já foi melhor que o Sasuke, mano. Já arrancou bem mais que o Sasuke ali, velho. Vem, bate aqui, velho. Nossa. Que veio batalha ainda? Vai brincando. Nossa, esse negócio é perigoso, mano. Se tornado quem faz ele é perigoso. Ah, Narutão foi um pouquinho melhor que o Sasuke, mano. Tá vendo? Arrancou mais de uma barra de vida ali, tranquilo. Uma barra e meia, mais ou menos. É, 250 mil, mano. 250 mil de levinho aí, ó. Aí, galera, o terceiro personagem aqui é o Naruto Kurama, tá? Naruto Kurama tá legalzinho também de jogar. Mais uma vez, personagem Land, tá? No caso aqui ele é vermelhinho. Só alegria. Colocamos o máximo de poder que dava em Land ali e sentamos o carta de ataque mais uma vez. Agora partiu rebentar a Carmadarim de novo. Aham. Aí, galera, beleza. Estamos aqui na partidinha de leves, né? Cara, o Naruto deixou o kit completo dele aqui, tá? Porque ele abaixa a defesa. É, no caso, esse esquema dele aqui é Land, velho. Olha o tanque arranca, mano. Arranca até um pouquinho legal, se eu conseguir acertar, né? No caso. Vou baixar a defesa dele aqui. Ó, pra você ver, ó. Ela arranca até com um pouquinho legal, tá? Lembrando que esse boss aqui, se não me engano, é level 37. E o difícil desse Naruto aqui, galera, é usar com a estrela dele, tá? Que no caso é essa skill dele aqui, ó. Que ela acaba baixando o Land também, mas é muito arriscado você usar ela, tá? O bom dele é que ele tem esse esqueminha aqui também de velocidade, né, mano? Ele ajuda você pro caramba, tá vendo? Olha o tempo que tá arrancando esse skill dele, mano. Na moralzinha, mano. Aí, vamos ver. E lembrando que ele tem dois em frame também, né, mano? Que é, no caso, essa que eu acabei de usar, né? Que ele faz aquele negocinho rapidão, né? No caso, essa daqui. E tem também aquele arma, né? Que ele abaixa a natureza aí, né? Land. Resistência à natureza Land. Vou voltar de novo aqui. Beleza. Cara, o Narutão tá bem legal de jogar, mano. Narutão, rapaziada. E eu tenho que guardar um pouquinho de chakra também, né? Que gasta bastante chakra. Tem que tomar cuidado disso daí. Pra me lutar mais duas vezes. Mas, ó, Narutão curando level 1, cara. Tá bom pra caramba. E eu lembro que eu resetei a vida do boss também, né? Porque o Naruto curando tá um pouco melhor. E, no caso, a vida que tava lá, eu ia acabar matando o boss, né? Sem mostrar o verdadeiro potencial dele, né, mano? Mas essa também. Ó, vacilando aqui. Chegando perto do boss. É, Madarinha, é isso aí, né, mano? Essa é a vida, cara. Tomando uma surra de novo pra nós. E uma coisa que eu tenho que falar pra vocês também é porque na hora que você vai baixar a resistência dele a Land, a Release, mano, que é as 4 estrelas, é muito arriscado, você chega muito perto dele, tá? Às vezes ele acaba fugindo do ultimate também. Vou até tentar uma vez aqui. Aí eu consegui, né? Não, não consegui, mano. Tem que chegar muito perto, tá ligado? Você trabalha um pouco, toma. Beleza, errei. Tá bom, mano, é assim mesmo. Vou tentar lutar mais uma vez aqui. Beleza, garoto. Ó. Essa ult eu acerto, hein, mano. Aê, boa. Arrancou bem, mano. Se eu não tiver, ó, se eu não tivesse errado a ult dele, cara, eu ia conseguir arrancar 3 barra e meia. Tranquilo. Narutão Kurama aí, velho. Cara, tá bom, mano. Bom demais, falar a verdade pra vocês. É isso, 344 mil, mano. Farmou mais que os dois, tranquilo. Provavelmente eu teria conseguido farmar uns 400 e pouquinho, 420. Pra chegar a 8 milhões, rapidinho você consegue, umas 20 partidinhas Naruto Kurama, velho. A galera, agora o Sr. Kanko, tá, né, arrumou ele aqui. É, e outra coisa, vocês podem ver que ele tá focado em release. Quê? Aniquilação, beleza? Que é uma das fraquezas aí, menos 20% aniquilação no boss. A ultimate dele aqui é Lunch. Você vai falar, mas por quê, mano? O que você tá arrumando, né? O cara, em vez de colocar poder na ultimate do cara, eu coloquei o poder na 4 estrelas, mano. Porque essa 4 estrelas aqui ia dar muito dano, tá? E ele pra farmar é até melhor, tá? Nesse caso aqui, porque, cara, é muito forte essa 4 estrelas. Vou mostrar pra vocês na prática, beleza? Vamos lá. Demanda! Kurohige Kiki Batsu!
Aí, beleza, conseguimos acertar o ultimate aqui de leves. Agora eu vou mostrar pra vocês o verdadeiro poder, mano. Porque eu coloquei, no caso, a aniquilação nele, mano. Beleza. Ó, pra você ver, mano. Sente, vamos baixar a defesa dele aqui. E agora é só soltando esse esqueminha aqui, mas tem que tomar cuidado pra não morrer, mano. Madar, mesmo assim, ele é apelão. Qualquer momento que você dá uma pala aqui, ele arrepenta você, mas não tem dó, velho. Pera aí, ó, o Jankan quase uma barra de vida, velho. Eu, canco dos ossos, cara. Canco dos ossos pra caramba. Beleza. Ah, já carregou a ult novo. Vou sentar o ultimate nele aqui. O ideal é ficar nas costas dele, que aí não vai conseguir pegar o C, tá ligado? E você vai conseguir ultar de boa. Beleza. Olha lá, mano. Olha que ranca, velho. Relação demais, cara. Nossa. Boa. Toma. Beleza. Ó, só arrebentando ele, ficar em volta assim e ficar soltando os hit kill dele aqui, ó. Por isso que é hit kill, né, mano? Olha o tanque ranca, velho. Beleza. Vou ficar de longe aqui. Ó, o ult carregou de novo, vamos soltar ele aqui. Lembrando que a ultimate dele carrega CP dele, né? Carrega chakra, vai pra você ver. Carrega chakra e carrega a vida dele também. Deixa ele invencível por um tempo aí. Cara, só que deve. Boa. Aí, ó, deitou de novo. Cara, olha isso, mano. O personagem não é bônus e olha aqui como que ele rebenta, cara. Mano, na moral, velho. Que é isso, velho? Trocando demais. Ó. Beleza. Opa. Quase, hein? Perigoso. Perigoso. Ó, o último carregando de novo. Cara, o cancro, mano, na moral. Deixei ele em segundo lugar hoje, pode ser sim, velho. Pode ser apelação aqui. Opa. Agora ele vai começar a pular aqui, não sem vergonha, né? Beleza, pula aí pra trás, mano. Puxou mesmo. Beleza, pulou. Vai vir pra frente agora. Beleza, boa. Acertamos ainda. É. Estamos cuidado agora, né? Porque agora ele fica apelão e mesmo assim vai morrer, mano. Você toma na orelha, cara, olha isso, velho. Pelo amor de Deus, esse cara aqui, né? Pelo amor de Deus, cara, o cara solou, mano. Level 37, se não me engano, o cara solou, velho. Solou tranquilo aí, velho. Vai vendo? É, 527, 640 mil, mano, numa partida. O personagem não é bônus. Pra farmar 8 milhões é brincadeira, né, mano? Supimpa, velho. É verdade. Aí, galera, agora é o último personagem que eu vou mostrar pra vocês hoje aqui. E é o Itachiado, mano. Tá forte demais, cara. E olha, tipo, lembrando que ele é aniquilação também, que é o menos 20% de resistência. E no caso tem também o canguru que eu acabei de mostrar pra vocês aqui, que também é menos 20% de aniquilação e tá arrebentando, cara. Olha pra você ver. Aí tem o Itachi-san aqui, né? Que né, vai focar nele aqui, mesma coisa, aniquilação, com a ultimate dele aqui, né? Azulzinha, tá? Forte demais. Aí tem a Tu também aqui, que tá dando 15% a mais de poder em aniquilação, cara. Olha que apelação, velho. Então partiu então, Itachi é o melhor personagem na minha opinião pra farmar nessa ação aqui que não é bônus. Agora vamos lá, né, mano? Nossa, mano, já arrancou uma barra de vida, né, na verdade, cara. Olha isso, mano. Olha isso. Agora é só baixar a defesa dele aqui, né, mano? Barra de vida vagabundo aqui e ficar dando o escudo do Itachi-san que tá arrancando vida pra caramba também. Ih, filézinho, mano. Oi, Itachi-san, na moral, velho. Tá desossando, cara. Ele, o Kanko, tá bem pareadinho, mas a diferença é que o Itachi-san consegue ficar mais tempo vivo, né? Por causa da invencibilidade dele aqui, né, mano? Você solta o escudo aqui, ó. Ele fica invencível com um certo período de tempo aí, mano. E te ajuda demais, mas, cara, ele e o Kanko tão desossando, velho. Mesmo sendo um personagem bônus, os caras conseguem fazer de boa. Isso que é loucura, mano. E o Kanko nem precisa colocar a natureza na ult, tipo, o poder na ultimate, velho. Isso que é top, velho. É só arrebentando ele de pouquinho aqui. Se eu acertar o ultimate, eu consigo levar a esposa aqui, mano. Malzinho. Acho que ele leva 30 e pouco, 35, 37. Fichinha, mano. Fichinha. Beleza, pulou. Pulou aqui. Ó, vai pra você ver, mano. Nossa, tá arrebentando, cara. Ó, tá arrebentando forte demais, velho. Beleza, vai lá. Aqui, olha isso, mano. Ó, ó. Ó a 4 estrelas lá. Ó a vida dele. Olha isso, mano. Tá ficando é louco, velho. Boa. Mais uma aqui. Toma. Ó, desviou. Tá espertinho então, mano. Beleza, toma de novo aqui. O bom é que pega de longe também, mas você nem é obrigado a chegar perto, velho. Aqui, ó, daqui já pega. Nossa. Opa, perigoso. Lembrando que eu podia ter até tirado essa skill aqui, né, mano? Mas o bom é que ela deu um frame a mais pra ele ali. Mas eu poderia ter tirado ela. Tipo, ter até tirado ela pra colocar mais ataque nele, mano. Ele dá mais dano ainda. É, vai cair, mano. Vai cair agora, quer ver? Beleza, caiu, né? Ó, o dano contínuo. Libertar a vidinha dele, boa. Vou esperar ele levantar pra me ultar. Tá? Se eu lutar agora, não vai dar tanto dano assim, mano. Beleza. Vamos lá, Madarinha. Vem aqui, pula pra trás, vai. Pula pra trás, pro chão mesmo. Isso, garoto. Agora vem pra frente, né? Toma. Olha isso, mano. Olha lá. Foi lá e tomou mais dano ainda. Esse é o bichão mesmo, hein? Ah, tá bravinho então?
Toma, cara. Toma na orelha aí, ó. Beleza, vamos arrancar a vidinha dele de levinho aqui agora. Baixar a defesa aqui. Já tá baixo, na verdade, né? Boa. Aí, ih, errou, mano. Errou. Toma na orelha de novo aqui. Baixar aqui. Boa, baixamos. Ih, mano, madarinha, já era, velho. Foi um prazer fazer negócio com você, beleza? Tranquilaço aqui. Ó, ainda pulou indo. Ó o Dan Conte arrebentando. Olha lá. Ataque básico agora. Vem aqui. Ataque básico no seu irmão. Pegar muito seu povo. Toma. Filhazinho, mano. Ainda sobrou mais ultimate. Dá pra ter lutado mais uma vez aqui, cara. Cara, acho que dá pra solar um boss. Ah, level 37, mano. Acho que dá pra solar um boss level 40 com o Itatsu aí, mano. Farmamos aqui 600 e... 600 e pouquinho também? 640, mano. Se eu tivesse pegado um boss level 40, dá pra farmar até uns 700 mil. Na moral. 700 mil, cara. O personagem não é bônus, cara. Ixi. Pra conseguir os 8 milhões, rapidinho você consegue, velho. Filhazinho. Nossa, ó. Da hora, hein, mano. Então, galera, esse aqui é o vídeo de hoje. Mostrar pra vocês, né, alguns personagens que não são bônus, porém estão dando um dano até que legal, tá? Dá pra formar uns de 150 ali, desde o Sasuke MS que eu mostrei pra vocês, 150, 180 mil, até os 650, 700 mil do Itachi-san, mano, pra vocês terem ideia. Itachi-san é muito top, ele, o Kanko, tá arrebentando. Se tiver um dos dois personagens, dá pra usar de boa. Naruto Kurama tá legal também, tá? Naruto Kurama dá pra formar uns 400, 500 mil ali, tá? E o Naruto Hokage e o Sasuke MS são os que tá formando menos, mas mesmo assim dá pra fazer uma gracinha, né, juntar os 8 milhões ali, pegar as principais recompensas da Sam, que vale muito a pena, não vale a pena da, tá, tipo, tá deixando passar, né? Então, basicamente, é isso aí, galera. Espero que tenha ajudado vocês, tá? Tamo junto, falows e boa sorte, rapaziada. É nóis.